A gente ganhou o projeto no concurso que a Mostra Elite fez, que é o Home to Bike. Então a nossa proposta do projeto foi fazer um loft com 48 metros quadrados. Então a gente optou por fazer paredes curvas, que lembrasse um pouco desse caminho da bicicleta. Então a gente resolveu fazer um quarto, uma suíte e um espaço de jantar. Também temos a cozinha e a sala de estar. A gente tinha um projeto onde a gente escolheu a lareira e depois que tudo estava pronto, a gente só veio e encaixou a lareira no local. A gente não precisou fazer nenhuma instalação de duto, foi justamente no móvel que a gente colocou a lareira. Primeira vez que a gente usou e a gente está encantado com a facilidade e a praticidade de tu ter um fogo dentro de casa, numa lareira maravilhosa. Uma das questões também da lareira é que ela é super fácil de acender, a gente só precisa do álcool e o fogo. Então a gente tem um acendedor, coloca lá, ela tá acesa, depois de um certo ponto é só fechar e ela tá pronta para uso de novo. E a gente escolheu ela também porque ela completa o nosso projeto. Ela consegue dar esse aconchego que a gente queria para o projeto e já que estava todo mundo dentro de casa, então acho que foi realmente a pincelada final para o nosso projeto ficar perfeito.